Thank you.
all senior devotees and all the companions and presented all of my Gurudev Shilvama Nagosu Maharaj, Sandarana Nagosu Maharaj, todos os devotos Vaishnavas e Vaishnavis, os meus convidados respeitáveis aqui, minhas reverências. Quero falar algumas poucas palavras apenas. Então, a gente está aqui em Penang, na Malásia. A gente fica aqui na casa do Dr. Param. Prabhu, Premeshwar Prabhu, qual nome o Gurudeva te deu? 2004. Which name he gave? Parameshwaridas. Parameshwaridas, nome que Gurudeva Chandrana Goswami Maharaj deu para o devoto. Esse devoto aqui, ó. Paramadeva ficava na casa dele, ficou até 3 meses na casa dele escrevendo livros. Poucas pessoas sabem disso. Todo mundo chama ele de Dr. Param. Dr. Param. Dr. Param Prabhu. Dr. Param. Tipo, porque ele é médico. Chama ele de Dr. Tipo, doutor. Dr. Param. Só que a gente tem que. Mas na verdade, Gurudeva deu Chandrana Maharaj do nome Parameshwari Prabhu. Então, esse local aqui é o Mahatir, está como explicado. É um local muito sagrado. Por quê? Quando qualquer Mahabhagavat vem, esse local se chama o Mahatir. Por quê? Por causa de Sadhu Sangha e Harikatha. Eu me lembro de uma história muito, muito bonita. Uma vez, Devaki e Vasudeva estavam fazendo um sacrifício de fogo em Dwarakapuri. Onde? Em Dwarakapuri. E aí todos os brahmanas estavam fazendo sacrifício de fogo, oferecendo ghee e outros ingredientes no fogo. Todos estavam falando swaha, swaha. E Krishna e Balaram estavam também sentados na cerimônia de fogo. Devaki e Vasudeva também estavam lá. E aí, nesse ínterim, Devaki e Vasudeva falaram para os brahmanas que eles tinham que parar o sacrifício de fogo. Todos os brahmanas ficaram muito surpresos. Como é possível? De acordo com as regras do sacrifício de fogo, né? Do Jagya, no sacrifício de fogo. O Jagya só termina na hora do Purnahuti, que é a finalização, né? São aqueles mantras finais. Que você oferece, quando os mantras oferecem os ingredientes no fogo, o nome disso é o Purnahuti, que é a cerimônia de finalização, é a parte da finalização da cerimônia de fogo. Então, mas antes do Purnahuti, dessa finalização, antes de chegar no final, Devaki e Vasudeva falaram para os brahmanas: interrompam o sacrifício de fogo agora. Os brahmanas ficaram muito confusos. Mas não teve Purnahuti ainda? A gente ainda não terminou, não fez a última oferenda com os mantras? Por quê? Os brahmanas perguntaram para Krishna. Krishna e Balaram estavam lá. Krishna, ele é. Jagavai Krishna. As Vedas explicam que Krishna, que o sacrifício de fogo,
é Krishna. Porque se é um sacrifício de fogo, Vishnu, Krishna é tudo. Então quem é que faz sacrifício de fogo? Jagakarta é o próprio Vishnu. Ele que faz tudo. Então por isso que os brahmanas perguntaram para Krishna. Oh Krishna, conta pra gente o que a gente deve fazer nesse momento. Krishna disse: o que meus pais disseram que é para interromper essa cerimônia de fogo é verdade absoluta, vocês devem fazer isso. Por quê? Tinha no céu uma luz vindo, todos ficaram olhando, uma luz vindo, quando a luz foi chegando, e aí a luz foi chegando e o local foi totalmente iluminado. Então quando o grande sadhu ele aparece, então aquele, então o sadhu, né, a presença do sadhu é maior, é melhor do que um sacrifício de fogo. Então, a presença do Mahabhagavata é superior a milhares e milhares de sacrifícios de fogo. Então, por que eu estou falando isso? Eu estou falando de Sadhu Sangha. All the scriptures give the evidence. Just one second, one moment, if you associate with sadhu, then you will attain your perfect sangha. Mahanta sangha prabhava. Srila Sanatana Goswami Pada explica the association with sadhu. Quão poderoso é a associação do sadhu Mahanta Sangha. Mas o sadhu tem que ser de alta classe. Por isso, Vishnu Chakravaitakura explica três tipos de sadhu. Um é Bhagavata Parshad Deha Prapta. Então, aquele que é um eterno associado do Senhor. Murtita Kasai. Então, outro é Murtita Kasai, aquele cujo coração é limpo e purificado, livre de todos os anartas. Murtita Kasai. Murtita Kasai. Para Sukadeva Goswami. Nirudhuta Kasai. Então o terceiro é Então, exemplo é Sukadeva Goswami. Se você obtém associação de Sukadeva Goswami, Murtita Kasai é um exemplo, é o Narada Rishi. Quando ele está fazendo a lila, Dasa, servant, maid servant, Dasa Putra. Então, Dasa Putra é o filho de uma serva. Então, ambos são Bhutama Mahabhagavata. Então, Sadhu Sangha significa isso. Sadhu Sangha, Sarva Shastri Khoi, Lava Matra Sadhu Sangha, Sarva Shiddhi.
So this is very important. Sadhu Sangha. But that is então, Sadhu Sangha é muito poderoso. Estão associados no Senhor. Que é Niruddha Kashyapa. O primeiro exemplo de Bhagavata. Bhagavata Prashadeha Prapta. Narada Rishi. Então a gente fala sadhu, sadhu, mas que tipo de sadhu? Prem Bhakti in his heart. Que tipo de prema bhakti está no coração dele? Então isso é muito importante. Como obter a associação do sadhu? Bhakti stu bhagavata sangano parijayate satsanga praptate kundi sukhati kulpa sanjitai. Aí bhakti subhadhaya itplay. Bom, quando o nosso Sukriti estiver maduro e acumulado, então você obtém a associação do sadhu, sadhu sangha. Então, com a associação com o sadhu, então Bhakti Deva vai se manifestar no nosso coração. Sadhus são diferentes tipos de sadhus, karmi sadhus, gyani sadhus, yogi sadhus. Existem diferentes tipos de sadhus, karmi sadhus, yogi sadhus, gyani sadhus, bhakta sadhus. Bhakta sadhus. Mas shastra se, our scripture always associated with bhakta sadhus. This is very important. And bhakta sadhus has vast conhecimento vasto, né? Escritura. Então, a Atmanubodhi, ele tem autorrealização. We have no realization. You cannot get the perfect truth. Então, quem não tem realização, então você não vai obter o fruto perfeito. Então, é necessário a autorrealização, Atmanubodhi. E esse Arikata, ele é muito poderoso. Esse Arikata, ele remove todos os anatas. So, for this regard, our scriptures explain the então existem 26 qualidades de Vaishnava. Então, 26 qualidades. In this way, our scriptures explain there are 26. Então, sem fazer bhajan e sadhana, então você não pode alcançar a sua perfeição. Krishna bhakti dure rahu sansar nahi khaye. Então, sem a misericórdia do sadhu, karma gamana gati, the fruits of karma, which also remains our heart very deep. Not so easy to. Então as raízes do karma elas são muito profundas, então não é fácil de arrancá-las. Mas se você se associa com um sadhu autorrealizado, então facilmente você alcança a sua perfeição.
Então, a Bhagavad Gita, ela fala isso. Então, nosso desejo, sem associação do devoto puro, então não é possível se livrar do desejo de desfrutar. Então, vou contar uma bela história. Então, o Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, ele escreveu essa belíssima história. Então, uma vez os semideuses, devotas, eles estavam lutando contra os demônios. Na antiguidade, essa tradição ela se mantinha. Então, os semideuses e os demônios estavam sempre brigando, né, lutando. Então, os filhos de Deities são os Deitas, os demônios. Deitas, os demônios. E os filhos de Aditi são os Devatas. Então, o Kashyap, ele tem várias esposas, mas duas são proeminentes, Diti e Aditi. Então, os filhos de Diti são Deitas, os demônios. E os filhos de Aditi são os Devatas, os semideuses. E os humores deles são completamente opostos. Então, nesse mundo material existem dois tipos de pessoas. One is called Devotas, and one is called Asura. Do Buddha Sarvi Loke Vasmin, Daiva Asura Evacha. Vishnu Bhakta Bhavet Daiva Asura Stad Vipajya. Srimad Bhagavad Gita. Na Bhagavad Gita, Krishna, ele fala para Arjuna, nesse mundo material, sempre tem dois tipos de pessoas. Um é demônio e outro são os devatas. E eles estão sempre brigando uns com os outros. Os demônios. Então, os deitas são rakshasas, demônios. They fight against the demons. And then finally, então, uma vez os devatas estavam brigando com os demônios e eles foram vitoriosos. E essa belíssima celebração estava acontecendo, Vijay Mahotsav. Então, todos os semideuses, os devatas, eles estavam muito felizes. E especialmente Indra, que é o rei dos céus. Então, ele estava sentado no seu trono. E todos os semideuses estavam glorificando-os. Então, eles estavam glorificando a si mesmo. Não, eu fiz isso, eu fiz isso. Então, eu sou o melhor de todos. I am great and I am great. I am great and I am good. Então, eu sou bom, eu sou o melhor. Todos os semideuses estavam falando assim.
Then, when they are and they are proud of their these activities, in the meantime. Então, quando eles estavam todos assim, todos muito orgulhosos assim, então Indra percebeu que tinha uma refulgência, né, a uma certa distância. Então, os semideus ficaram surpresos. Mas eles estavam olhando, pensando, quem? O quem é, né? Quem é? O que é isso? Eles não conseguiam ver, porque na verdade aquele brilho estava ofuscando a visão deles. Então Indra falou, vai lá checar quem é essa. Quem é que chegou? Então quem iria até lá? Então, Agni Devata, a deidade que preside o fogo, então, Agni Devata, ele perguntou, quem é você? Para essa luz. Identity. Então eu vou revelar a minha identidade, mas primeiro me diga quem é você. Então Agni Devata disse, eu sou Agni Devata. Eu sou a deidade que preside o fogo. Então a refulgência ela disse. What is your power? Qual é o seu poder? Então Agni Devata disse, eu posso queimar tudo. Posso transformar tudo em cinzas. Então essa é a minha identidade, o meu poder. Então a refulgência disse, então eu vou te dar aqui essa palha seca. Então queime essa palha. Então Agni Devata botou todo o seu poder, fogo, todo o seu poder para poder queimar aquela palha, mas aquela palha não queimava. Então ele voltou, ele ficou muito, muito chateado. Então Indra falou, quem vai? Então vai o Devata, a deidade que preside o ar. Então vai o Devata, falou, eu vou. Então, vai o Devata foi e a refugiência foi. Quem é você? Ele falou, eu sou vai o Devata. Qual é o seu poder? Eu posso. É soprar, né? Tudo para longe. Dry leaves, grass. Então a refugência falou. Então tá bom, pode soprar essa palha para longe. Então vai o Devata. Usou todo o seu poder para soprar aquela palha, mas aquela palha não saiu do lugar. Então, vai o Devata, ele ficou envergonhado. E ele voltou até Indra. Então, assim, um após o outro, os semideuses eles foram, e todos eles, né, falharam.
Então Indra pensou, eu vou. Ela é fugindo, ela manifestou. Quando o Indra ele foi até lá, então essa belíssima forma apareceu. Os semideuses tolos, vocês muito orgulhosos, né, falando, ó, eu fiz isso, aquilo, mas você não tem nenhum poder. Na verdade, todo o seu poder vem do Senhor Vishnu. Então, Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada, ele falou, né, qual que é o ensinamento dessa história. Então, as pessoas pensam, ó, eu estou fazendo isso, aquilo, mas na verdade todo poder, toda força vem do Senhor. Krishna Purna Sakti Man Dui Vastu Vedanai Sastero Praman Radha, Srimati Radhika, she is called a complete. Então, Srimati Radhika é embodiment of complete potency. And Krishna is called Sarva Sakti Man. Então, ela é a personificação de toda a potência. E Krishna é Shaktiman, ele é o possuidor de todas toda a potência. Então, sem a misericórdia do Senhor, então você não pode fazer nada. Então, isso é Bhagavat Kripa. Então, a misericórdia de Guru e a misericórdia de Bhagavan. When you receive the mercy of Krishna, then we will recognize, then we realize about Guru Tattva. And when Guru's mercy coming, quando a misericórdia de Guru vem, então você vai realizar Krishna. This mercy, Guru Kripa and Bhagavat Kripa. Então, Guru Kripa e Bhagavat Kripa. Então, a misericórdia do Senhor e a misericórdia de Guru, elas estão interrelacionadas. Então, você não pode dizer qual misericórdia você vai receber primeiro. Então, tudo depende de Krishna. Então elas vêm ao mesmo tempo, Guru Kripa e Bhagavat Kripa. Então, os devotos, eles são muito apegados ao Guru, conectados com o Guru. Então eles sempre glorificam o Guru. Mantra mulam Guru Bhakam, Moksha mulam Guru Kripa, Dhyana Mulam Guru Murti. The source of all kinds of meditation is called meditation of Guru. Dhyana Mulam Guru Murti. Puja Mulam Guru Padam. The source of all kinds of worship that is called worship the lotus feet of Guru Pada. Então, a fonte de toda a meditação. Mantra Mulam Guru. Então, a fonte de toda a meditação é a meditação nos pés de Guru. Guru Murti, não na Arvaksha Mulam Guru Kripa. Na forma de Guru. A fonte de toda. A fonte de toda adoração é a adoração aos pés de Guru. Toda. A fonte de todos os mantras são as palavras de Guru. E a fonte de toda a liberação é a misericórdia de Guru.
Então Krishna ele fala que ele é Soham Sarva Bhutesu, ele é equânime a todos. Who is my enemy? Or who is my friend? No one my enemy. Então ninguém é meu inimigo, ninguém é meu amigo. Eu sou equânime a todos. Então, quando você recebe a misericórdia de Guru, então automaticamente você recebe a misericórdia de Krishna. If Krishna angry with you, who will protect you? Guru. Yeah. Are Guru unhappy with you, angry with you? Então, se Krishna estiver bravo com você, Guru pode te proteger, mas se Guru estiver insatisfeito com você, nem mesmo Krishna pode, vai te proteger. First worship Guru. Atashchevo mama archanam. Then after you worship. Então primeiro você deve adorar. So for this regard, what is it? First worship to Guru. Then everyone is singing. Samsaradava. Então o próprio Krishna está dizendo, primeiro adore a Guru, depois adore a mim. Então por isso, todos os dias de manhã o que a gente canta? Thank you.
Puxando o sarvato, Guru Prabhupada está explicando aqui. Guru Ri. Que valor, Senhor Misericórdia. E o Guru nada vai acontecer. Não há diferença entre Guru e Krishna. Mas Guru Tattva é Ashray Tattva. E Krishna Tattva é Vishay Tattva. Então, o objeto do amor divino e o abrigo do amor divino. As Guru Tattva is called Ashray Tattva. Krishna é Vishaya Vigraha e Guru é Ashray Vigraha. So which mercy do you want? Então qual misericórdia que você quer? Ashray Vigraha ou Vishaya Vigraha? So Guru Kripa he came. Então, sem misericórdia de Guru, então a realização não irá se manifestar no nosso coração. Então, por isso, Krishna, Bhagavan, ele não pode realizar o coração de Srimati Radhika. Porque Srimati Radhika é Ashray Tattva. Sankar or Krishna is called Visaya Vigraha, object of the divine. So for this regard Krishna, he took Srimati Radhika. Então por isso Krishna pegou o humor e a compleição de Srimati Radhika. E apareceu na forma de Satyananda Navarahari. Então ele se encontrou com Rai Ramananda. E ele falou sobre todos esses estados: Prema, Tata, Vilasa, Tata. So that means, então significa o quê? Que Krishna ele é Vishaya Vigraha Bhagavan. Gurudev ele é Ashray Vigraha Bhagavan. Então, nós devemos adorar Krishna, que é Vishaya Vigraha, sob a guia de Ashraya Vigraha, Shrimati Radhika. Então, Shrila Bhakti Siddhanta Sarasvata. Krishna. Explica isso. Who is the object of nós somos divine. How to serve Krishna? Nós devemos servir a Krishna, que é o objeto do amor divino, sob a guia do reservatório do amor divino, que é Shrimati Radhika. Existem duas concepções a respeito de Guru Tattva. Uma é Tattva Vichara e outra é Rasa Vichara. Então, em Rasa Vichara, quem é o nosso guru é Shrimati Radhika. E Tattva Vichara, Baladeva Prabhu. Krishna Bande Jagadguru. Krishna Bande Jagadguru. Mas em Rasa Tattva Vichara, então Shrimati Radhika é o nosso guru. Nossa guru. Então Krishna ele fala, Shrimati Radhika é minha prema guru. Ela me ensinou a tocar a flauta. Tudo eu aprendi de Shrimati Radhika. Então, Shrimati Radhika, ela me faz dançar. Ela também me ensinou a tocar a flauta. Então, no nosso Shastra dá evidência.
uma vez Mataradhika, que ela estava com todas as suas sakis. Mas Krishna não estava. Somente Mataradhika e suas sakis estavam lá. Então, depois de alguns minutos, Vrinda Devi, ela apareceu. Então, Shri Mataradhika, ela perguntou, disse, ó Vrinda, de onde você está? Then Srimati Radhika asks, where is Krishna? Shrimati Radhika is told, Krishna is now on the bank of Radhakunda. Kima Kurute, what is he doing? Então Shrimati Radhika perguntou, I am here. O que, onde está Krishna? Ela disse, Krishna está no Radhakunda. E o que ele está fazendo? Se eu estou aqui, o que, que ele está fazendo lá? Então, Vrindadeva, ela disse, oh, Krishna, ele está aprendendo a dançar. Nitya Sikshanti. Krishna is learning how to. Então, isso significa, então, Krishna está aprendendo a dançar. Então, Shrimati Radhika perguntou para Vrinda. Então, quem é o guru dele que está ensinando ele a dançar? Então, quem é o seu guru, né, de dança. Então, Shrimati Radhika perguntou para Vrinda, quem é o professor de dança dele? Então, Vrinda Devi disse, então, na verdade, você é o professor de dança dele. Então, Shrimati Radhika disse, mas eu estou aqui. Como é que ele está aprendendo lá, então? Então, Krishna está lá praticando a dança. So when the tree is, then branches also moving, with the wind, that time Srimati Radhika is thinking, então, that time Krishna is thinking, quando Srimati Radhika is giving, o vento está movendo, né, os galhos das árvores, então Krishna está pensando, ó, Srimati Radhika está me dando ensinamentos de como posicionar minhas mãos, meu quadril, os meus pés. Então, assim, Krishna estava completamente absorto nesses humores. Então, em Rasa Vichar, Srimati Radhika é guru. Mas que tipo de guru? Srimati Radhika is my guru. I am his student. But how we prove Srimati Radhika is our guru? Srimati Radhika é o nosso guru. Então tem um kata muito belo que explica isso. Once Radha and Krishna, então, uma vez Radha e Krishna estavam indo de um local até o outro. And coming into one big pond. Então tinha um lago muito grande lá. Então Radha e Krishna estavam passando por esse lago. Then in the meantime, Krishna saw one elephant drowning in the water of the pond.
Então Krishna, ele viu um elefante afundando na água, mas Krishna, ele não fez nada. Por quê? Porque Krishna, ele pensa, todas as divas então Krishna, ele pensa, todos estão sofrendo de acordo com o fruto do karma. Então por isso Krishna, ele viu, né, aquele elefante afundando nesse lago, mas ele não fez nada. Mas quando o material que ele viu, então, um monte de material que ela viu, aquele elefante, então, ela jogou um lótus mão. Então, você pode ver, né, que a gente vê material que ela tem sempre um lótus, né, em sua mão. Então, que, quando ela jogou aquele lótus, então aquele lótus caiu próximo do elefante, e aquele lótus é muito poderoso. Então aquele lótus é tão poderoso que pegou aquele elefante e tirou da água. And all the fallen, completely covered with the body of the elephant. Então aquele lótus desabrochou e o pólen cobriu o corpo daquele elefante. Então, uma belíssima jovem se manifestou do elefante. E aquele lótus ali também se transformou numa belíssima jovem. E ambas foram até Shrimati Radhika para servi-la. In this story, explain this story, the elephant is the personification of conditioned soul. Então o elefante é a personificação das entidades vivas, badadivas. What is your nature to enjoy the sense gratification? A natureza das entidades vivas é desfrutar. Enjoying the sense gratification. But, so when the badadiva come enjoying the sense gratification, então quando aquelas badadivas estão gratificando os sentidos, então o Senhor, ele reside em todos os locais, ele está vendo tudo. O Senhor, ele é Paramatma. Então o Senhor, ele é um, mas ele tem três aspectos. Um é Brahma, que é efulgência. What is Brahma? Então, o segundo aspecto é Brahma, a super-alma, que reside no coração de todas as entidades vivas. Então, o dever das e Paramatma é ser o testemunho. Então, está vendo tudo que as entidades vivas estão fazendo. Então, como Paramatma, Krishna, ele não nos ajuda. E Bhagavan, então, ele tem todas as potências. Krishna tem muitas potências, mas uma potência dele é Haladini Shakti. Então, Haladini Shakti é a potência de prazer do Senhor. Então, Shrimati Radhika, ela é a personificação de Ananda, Haladini Shakti. So,
Então Shrimati Radhika, quando ela viu aquele elefante, estava prestes a morrer, então o coração dela se derreteu. Então Shrimati Radhika, ela mandou a sua sakya, que está na sua mão, aquele lótus. Então aquele lótus, ele... Então, o corpo do elefante desapareceu e um belíssima forma de mandiri, né, apareceu. Então as divas, elas têm essa potência. Então vocês, então a diva, ela possui tudo, você tem tudo, apenas por fazer sadhana e bhajana, então, e pela misericórdia de Guru Krishna, então essa forma espiritual vai se manifestar. Então Krishna Das Kaviraj explica no Chaitanya Charitamrita. Então, dói significa manifestar. Então, escute o Harikata, então todos os anatas irão... E assim a sua Nita Swarupa, sua forma transcendental, vai se manifestar também. Então você possui tudo, mas muitos estão dizendo, ah, não, você não tem nada. Mas não é verdade, você tem. Então você tem tudo, mas apenas em forma potencial. Então o exemplo é uma semente de mostarda. Então a semente de uma figueira da bengala é bem pequena, menor ainda do que uma semente de mostarda. Então tudo está presente. Então o exemplo da semente mostarda. Então dentro da semente já tá especificado quantas raízes, quantas flores. Então se você quebra essa semente de mostarda, você não vai ver nada. Mas se você põe água, então se você põe nessa semente na água, deixa ela germinar, depois você planta, então você vai ver que ela vai nascer, brotar, e você vai ver tudo. Então, da mesma forma, a Diva Sarupa, a forma da Diva, ela já existe. E apenas por ouvir o Harikata, os anatas serão removidos do seu coração e você será capaz de ver. Então você não pode dizer que você não tem nada e pela associação com o sadhu, então vai aparecer essa forma espiritual. Na verdade, o dever do sadhu é remover os anartas do coração devoto das divas, e assim a swarupa, a forma original, vai aparecer. Then all anarchy will remove from your heart. Then one day you realize it's your own transcendental consciousness. Então, devendo o sadhu limpar, né, os anartas, e um dia você vai limpar a sua forma espiritual. Então, algumas pessoas falam de acordo com a sua associação, então só Shuddha Sarupa vai se manifestar. Por quê?
Então, Naradrishti, ele deu a associação para Dhruva Maharaj. Então, Naradrishti deu o mantra para Dhruva Maharaj. Ele também deu a associação para Prahlada Maharaj. Quando Prahlada Maharaj estava no ventre de sua mãe, então ele, Naradrishti deu Harikatha para ele, dentro do ventre de sua mãe. E Naradrishti também deu a associação para os Pandavas. Mas quem obteve Manjari Bhava? Ele deu associação para diferentes. Apenas aquele que tem esse potencial, então ele vai obter aquilo. Então o Sadhu Sangha vai remover todos os anatas do coração das divas. Guru and Krishna, then Sudha Sattva manifest in your heart on the platform of Sandhini, then Samvit and Radhini will manifest. Então, na plataforma de Sandhini, Samvit e Radhini vão se manifestar. Então, sua Siddha Swarupa, sua forma transcendental, vai se manifestar. Então, isso é dito Nita Siddha, Krishna Prema, Siddha Kabunai. Então você vai se manifestar por meio de Bhajani Sadhana e associação com Sadhana. Então esse é o processo. Então, sadhu sambha é importante. Without sadhu sambha, bhakti will not manifest in our heart. Krishna bhakti janma mool, sadhu sambha. The root cause of Krishna Bhakti. Então a causa raiz de Krishna Bhakti é Sadhu Sangha. Então esse é o processo. Então Chaitanya Mahaprabhu deu associação para muitos devotos. Então, Mahaprabhu ele disse para Murari Gupta: por que você adora? Você deve adorar Radha e Krishna. Mas Murari Gupta ele não. Ele falou: eu vou tentar. E aí, a noite inteira ele ficou tentando, mas ele não conseguiu. Então, a noite inteira ele ficou chorando porque não conseguia. Então, o Mahaprabhu veio no dia seguinte. E aí, o Mahaprabhu perguntou: por que você está chorando? Então, o Murari disse: ó, para você me deu ordem para adorar Radha Krishna, mas eu não consigo. Eu adoro as Ramas. Então, o Mahaprabhu disse: não precisa adorar Radha Krishna. Então, de acordo com o seu Swarupa, seu Diva Swarupa, então isso vai, você vai manifestar com associação com o Sadhu. Até mesmo o Rupa Sanatana. Então eles... Então, o pai de Diva Goswami, Anupam, né, o irmão de Rupa Sanatana, eles viviam juntos. Então, Anupam ele adorava Ramachandra. Rupa Sanatana falou: nós somos três irmãos. Nós dois adoramos Radha Krishna, mas você adora Sitaram. Porque Krishna tem 64 qualidades. Porque Krishna ele tem 64 qualidades. E Ramachandra ele tem quantas qualidades? 62 e meias. Então você deve adorar Radha e Krishna. Mas Anupam.
Ele disse, vou tentar, mas não foi possível. Então, o Sadhusanga vai remover os anatas do seu coração. E a potência que você tem no seu coração, ela vai se manifestar. Enter in your ears and come to your heart and train all your answers. O primeiro sadhana bhakti, então bhava bhakti, depois prema bhakti. Então o dever de sadhana bhakti é remover os anartas, assim como uma máquina de lavar. Então a máquina de lavar, ela tira, né, a sujeira da roupa. Então, o Satana Bhakti faz duas coisas. Remove toda a sujeira do coração e obter o humor dos... uma gota do humor dos Brajabhas. Então, isso é Satana Bhakti. Então, depois de Satana Bhakti vem... Bhava Bhakti. Então, Bhava Bhakti. Então, depois de Bhava Bhakti vem Prema Bhakti. O Prema vai se manifestar no seu coração. Então, por exemplo, então, o fogo ele está presente na madeira. Então o fogo ele está presente na madeira ou não? Então por que a madeira não está queimando o tempo todo? But how to prove the fire inside the wood? If you take the two pieces of wood and rub, then fire will come. In the same way, everything is there inside the mind. Então você precisa, né, pegar, né, duas madeiras, né, e friccionar elas, aí o fogo vai se manifestar. Então, da mesma forma, quando as divas se manifestaram da potência marginal do Senhor Tathastashakti, então aquela potência estava lá. Então, quando você se associar com o sadhu, então seu coração vai se purificar. E quando o seu coração estiver purificado, então você vai vai revelar a sua forma. Eu sempre se lembro desse verso do Chaitanya Charitamrita. Tanto está perguntando. Então, ele está perguntando qual estágio você vai saber quem é a sua deidade adorável.
Então, o Deus está respondendo. Quando o sadhaka ele está no estágio de bhava, bhavadasha, então ele vai realizar a sua forma constitucional. E de acordo com a sua forma constitucional, ele vai adorar a sua istadeva. Então, antes desse estágio, então, não tem como saber. Então, exemplo, quando o Mahaprabhu estava viajando no sul da Índia, então tinha um Brahmana que cantava Ramanam por muitos e muitos anos. Ele pensava, oh, minha istadeva é Rama. Então, pode ler no Chaitanya Charitamrita. Mas quando o Sr. Chaitanya Mahaprabhu ele veio, então ele não conseguia cantar os nomes de Rama. Ele cantava Krishna, Krishna. Então o Mahaprabhu falou, você adora Rama, por que você está cantando Krishna? Então ele disse, Prabhu, apenas por te ver, então os nomes de Krishna se manifestam na minha língua. Então Mahaprabhu disse, na verdade a sua istadeva, a sua deidade adorável é Krishna. Embora não haja diferença entre Krishna e Rama, mas de acordo com o Rasa Vichara, com a concepção de Rasa. Então Krishna é superior. Então você não é o devoto de Rama, você é o devoto de Krishna. He chanting Ram Nam completely absorb the mood of Ram and Sita, this mood there. And when Mahaprabhu came, Mahaprabhu was staying in their village, and that time he told Prabhu, please come in my cottage and take Mahaprasad. Então também no sul da Índia, um devoto de Ramachandra convidou Mahaprabhu para tomar prachada. Então Mahaprabhu foi até a casa dele e meio-dia, mas aquele Brahma não tinha cozinhado nada ainda. Mahaprabhu falou, você me chamou para tomar prachada, mas você não cozinhou nada, cadê a prachada? Então aquele Brahma ele falou, agora Lakshmana, ele foi para a floresta. Ele foi colher, né, alguns espinafres, mas Lakshmana ainda não voltou, então por isso que não cozinha. Então ele estava completamente absorto. Então ele estava completamente absorto no amor de Sita. Então ele falou isso. Então no Chaitanya Charitamrita existem muitas evidências. Então, outro devoto de Rama cantava e Mahaprabhu disse a sua deidade adorável é Rama, Sita Rama. Então, quando estágio inicial, na verdade, você pode adorar qualquer um. Então, às vezes, as pessoas devotam adorar Ladu Gopal, bebê Krishna, então adora Radha Krishna. Mas quando o sadhaka ele chega no estágio de Bhavadasha, então ele vai realizar. Então, no mínimo, no estágio de Asakti ou Rati, que é antes de Bhavadasha, então ele vai ter alguma realização sobre a sua forma constitucional. Então ele vai realizar quem é a sua istadeva. Então esse é o processo. Você entende?
Otherwise, people are sacrificing many also demigods. Muitos adoram diferentes semideuses, Kali, Shiva, Durga. Eles põem tudo no altar. Na verdade, isso nem é Bhakti. Bhaktisiddhanta Sarasvata explica. Aqueles que adoram todos os semideuses e semideuses e Radha Krishna. Na verdade, isso não é nem mesmo Bhakti. Então, Bhakti se manifesta com você. Então, esse é o processo. Anna Vilasita Sunya. Então, atividades que são exclusivamente para o prazer de Krishna, que não estejam cobertas por karma, jnana, yoga, tapas, e cujo coração está completamente livre dos anartas. Isso é Shuddha Bhakta. Então, Tama Bhakti. Então, Shuddha Bhakti. Então, Bhakti mais elevada. Então, quando você fizer Bhajna Sadra, então, pouco a pouco, isso vai revelar no seu coração. Se você cantar apropriadamente, Guru Mantra, Guru, entre Gopala Mantra. Então, quando Ramachandra adentrou a floresta de Dandakaranya, então tinha muitos monges e rishis. Milhares de anos, 10 mil anos, eles estavam cantando o Gopala Mantra. E eles realizaram sua forma constitucional. Mas ao verem Ramachandra, então eles tiveram um estímulo muito forte no seu coração, o Dipana. Então eles correram atrás do Senhor Ramachandra. Mas o Senhor Ramachandra disse: ó, Munis e Rishis, eu entendo o seu coração, mas na minha Rama Lila não posso aceitá-los como a minha consorte. Mas depois da minha Rama Lila, então eu irei aparecer na forma de Krishna em Dwarpa Yuga. Então eu posso aceitá-los como as minhas consortes. Então aqueles rishis e munis, por milhares de anos, ficaram esperando por Krishna para ele aparecer em Dwarpa Yuga. Então, Lagu Bhagavatam, ele explica, Rupa Goswami Pada, ele explica. Então, esses ficaram cantando, né? Desculpa, o Palamanta esperando por Krishna. Então, eles vieram até aqui. Então, Gopi Bhava é muito, muito raro. Não é fácil. Então, aqueles que são almas muito afortunadas vão realizar isso. De outra forma, não. Então, esse é o processo. Se você falar, ó, tem um Gopi Bhava, então por que não manifesta? Você não pode falar isso.
Se você não se associar apropriadamente com o sadhu, então isso não vai se manifestar. Então esse é o processo sadhu sangha. Esse esloka claramente explica para você alcançar o prema mais elevado. Você tem que seguir três princípios: ser unidirecionado, Shrimati Radhika. Você deve residir em Vrindavana. Onde em Vrindavana? Que local especificamente? Rahadipatta Vrindavana Vasam Mamastume. Então você deve residir em Vrindavan, naquele local que é completamente dominado por Shrimati Radhika. Qual local não deve ir em Vrindavan? If you go to the place of Chandravali, then Shrimati Radhika will reject you. Então, se você for até o local de Chandravali, Shrimati Radhika vai te rejeitar. So that means you have to stay in Vrindavan. That is Vrindavan means Brihat Vrindavan. Two Vrindavans here. One is called Brihat Vrindavan, Radha Kunda to Nandaga Vasana. This is called Brihat Vrindavan. Or another is called Então tem Brihada Vrindavana e Panchakursi Vrindavana, que é a Vrindavana que a gente faz o parikrama em volta. Então você deve ficar em Vrindavana. Então, se você não consegue residir fisicamente, você deve residir mentalmente em Braj. Composed this verse, the nectar of instruction. So always stay in Vrindavan. Então sempre reside em Vrindavan. Always associate with high class, exalted, Vrajarasik Sadhu. Terceiro, sempre se associe com Vrajarasik Sadhu. Sada rasa lila prema katha je kare se pai manushya. Sempre se associe com Prajirasiksa de alta classe, escute Harikatha. Então essa potência vai se manifestar. Esse é o processo. Radhe Govinda Jaya, Radhe Govinda Jaya.